todos os Autobots espalhados por todas as galáxias. Apesar do Cybertron ter acabado, nós ainda estamos ativos. Sigam essas coordenadas para se juntarem a nós. Prioridade máxima. Mas que lugar é esse? A Terra. Eu sou Optimus Prime. Equipe de resgate Sigma 17 se apresentando. Eu não sabia que as equipes de resgate ainda continuavam ativas. Onde quer que haja uma emergência, estaremos lá, senhor. Espera, por que não estaríamos mais ativos? Quanto tempo ficamos estáticos? É melhor checarmos com o quartel da Cybertron. Isso não será necessário. Ou possível. A Cybertron não é mais a nossa casa. A nossa casa agora é aqui. Transformers Rescue Box. Griffin Rock, 1649. Polícia de Griffin Rock, por favor, encoste seu veículo. Não gostaria de se despedir dessa lata velha enferrujada? É o último dia de trabalho dela. Eu ainda não entendo por que a cidade está fazendo você pegar um carro novo, pai. Esse funciona tão bem. Progresso, meu filho. A tecnologia da cidade não seria famosa se não progredisse. Desiste, pai. Se fosse como o Cody quer, estaríamos pedalando por todo canto. E você ainda ia ter que usar bicicleta de rodinha. É, e pode ser que o capacete bagunce o seu cabelo. Para com isso, cara! Não se esqueça de ir na cerimônia hoje à tarde. Será que eu poderia fazer um test drive? Cody, estamos pegando carros de resgate, não karts. Mal aí, cara. Mas essa é só para atendedores de emergência autorizados. Então, basicamente, todo mundo menos eu. Tenho que prender esses encrenqueiros e pegar um helicóptero para o continente. Você já vá para a escola. E Cody, tenha paciência. Vai encontrar o seu lugar. Heatwave, Chase, Blades, Boulder. Depois de considerações cuidadosas, eu escolhi a nova missão de vocês. Legal! Felizes de irmos à batalha, senhor. Então, quando é que a gente parte? Não é bem assim. Vocês não vão. Talvez vocês sejam os únicos Rescue Bots que existem. Vocês só podem exclusivamente ajudar as pessoas desse planeta, além de aprender com eles. Quer dizer que vamos interagir com humanos? Vocês serão embaixadores para as pessoas desse planeta. Os primeiros Autobots a viverem com uma família humana, estudar os costumes, obedecer às leis deles e trabalharem juntos para manter esse planeta seguro. Durante esta missão, vocês quatro têm que se apresentar para os humanos como máquinas. Robôs disfarçados. O quê? Ainda que as pessoas da Terra estejam confortáveis com tecnologias avançadas, a ideia de que seres alienígenas estão vivendo entre eles vai com certeza causar pânico. Então podemos ajudar os humanos, contanto que a gente esconda que somos de verdade. Você está certo em questionar o que é melhor para a sua equipe, Heatwave. Por isso, eu vou pedir para você liderar essa missão. Para manter o disfarce, cada um de vocês vai adotar uma forma parecida com veículos. Nossa! Olhem só isso! É pura potência. Mulder, você quer escanear primeiro? Tá,
primitivo, mas parece que eles usam isso para a mesma coisa que eu fazia em casa. É isso que as autoridades da Terra usam para manter a ordem? Parece que sua escolha foi feita para você, Blaze. Espera aí! Essa coisa voa! Ele não gosta de altura. Esse é o chefe Charlie Burns. Ele sabe do nosso segredo e vai ajudar vocês a mantê-lo. Rescue Bots, boa sorte! É uma grande honra e um privilégio. Estamos aqui. Cody, vem cá! E aí, doutor? Frank? Não é emocionante? É uma tecnologia que eu nunca vi. Obrigado por terem vindo, companheiros. Não tô falando das coisas de resgate. Eu tô falando disso aqui. A nova exposição no museu. Estruturas saurianas com fios cibernéticos fundidas no DNA de Cretáceo. Nossa cidade tem um longo histórico por estar sempre à frente nas tecnologias de ponta. Agora, graças aos nossos amigos de Washington, eu apresento a última tecnologia em resposta a emergências. Os Rescue Bots. Robôs, se transformem! Esses veículos robóticos de resgate vão modernizar nossos recursos. Agora, um humano junto com um robô conseguem fazer o trabalho de uma força tática policial, do Departamento de Bombeiros, das Unidades de Respostas a Emergências e da Corporação de Engenharia. Cada robô é programado para responder apenas aos comandos do seu manejador. Então podem dormir tranquilos sabendo que Griffin Rock é protegida pelo melhor que a tecnologia e a humanidade tem para oferecer. Ei! Aquele robô mexeu sozinho. Aí, moleque, dá pra sair da frente? Eu quero uma foto da família de heróis Burns. Aqui é o chefe. Pode falar. Fogo no Museu de História Natural. Ei, eu não te mandei fazer isso. É a nova tecnologia, filho. Acontecem falhas. Ai, vai, mais rápido. Estamos sendo ultrapassados por uma escavadeira. Não estou entendendo. Não tão devagar. Mais devagar. Entendido. Ah... Se transformem e tirem todos os civis do museu. Por favor, saiam de maneira ordenada. Esses humanos não responderam. Bom, acho que a gente não tem de se preocupar muito com eles, não é? Vamos fazer um bloqueio contra o fogo usando as floreiras. Mas eu... Isso vai acabar destruindo a natureza harmoniosa do design da praça. Ah, o quê? Que bom que você apareceu, Danny. Chegaria antes se meu helicóptero realmente voasse. Da próxima vez, venho a pé. Ah. Parece que foi um curto-circuito que começou o fogo. Mas isso aqui deve segurar um pouco. Os fios cibernéticos são demais para esses circuitos velhos.
Que bom que pelo menos ninguém se machucou. Eu não disse pra ele fazer isso. Eu não reclamaria. O seu robô ainda estava no modo de resgate. Você deu instrução pra ele salvar vidas e foi o que ele fez. Não precisa me agradecer. Aonde você vai? Preciso de espaço. O chefe disse que tem um abrigo abaixo do nível da rua. Uma relíquia de algo que eles chamavam de Guerra Fria. Parece que a gente vai ganhar mais espaço também. Esperem por mim! Isso tá uma delícia. Não, é inacreditável. Eu ainda não entendi. Como que o robô do Cage sabe passa que... Passa cenouras, por favor. Eu percebi outra falha no meu helicóptero, mas pelo menos eu estava com ele sob meu controle. Uma falha é uma coisa, mas eu vi. Cage, Danny, Graham, vocês fizeram um ótimo trabalho hoje. Vocês me dão licença? Óptimos ou não óptimos, eu não sei quanto tempo mais eu aguento isso. Ficarem mandando em mim, outros ficando com os louros, tendo que fingir que somos caixas de lata. Bom, você viu só o jeito que a minha pilota me pilota. Meus controles ainda estão doloridos. É sempre mais alto, mais alto, mais rápido, mais rápido. Ainda assim, foi legal participar de um chamado de emergência de novo. Nosso chefe é bem competente. Ele pode ensinar muito sobre os procedimentos policiais da Terra. Os humanos são mesmo muito estranhos. Mas isso é que deixa eles tão interessantes. Eu vou embora. Não pode ir embora. É o nosso líder. Então vamos todos. Esses humanos nunca vão entender a gente. Nunca vamos pertencer a esse lugar. Entendo o que você está falando. Não se preocupem, vocês não estão enganando ninguém. Acreditem em mim, eu vivo em Griffin Rock e conheço robôs. E vocês são os piores robôs que eu já vi. Falhamos na nossa missão. Fomos descobertos. Se esse humano sabe, vai contar para os outros. Você está brincando e perder a chance de saber uma coisa que eles não sabem? Uma coisa grande assim? Eu sou a melhor coisa que aconteceu na missão de vocês, porque eu vou ensinar tudo o que vocês precisam saber sobre a Terra. Você pode me ensinar como fazer a minha humana parar de gritar? Ah, Danny? Acho que ninguém consegue fazer isso. Prazer, meu nome é Cody. Eu sou o Blades. Eu sou o Boulder. Confidencial. E esse é o Jace. E eu sou o Heatwave. Então, Cody, agora que você sabe o que a gente é, me dê um bom motivo de por que a gente não deve sair desse planeta. Tem túneis que nem esse aqui pela ilha toda. E todos eles terminam num abrigo. Ótimo para escapar do corpo de bombeiros. Olhem só isso. Parece 1 milhão de luzes ópticas marcadas no carbono. Isso é tão bonito. Eu acho que é mesmo. Então, por que você quer ir embora? É assim que todo mundo vai esperar que vocês se comportem. Viram? Travem suas pernas e estiquem seus braços para a frente. Deitem vocês. Jura? Eu não sei onde você aprendeu isso, mas não. Olha, Cody, eu entendo o que você está fazendo. O que eu não entendo é como falar assim vai fazer o meu piloto me respeitar. O segredo com o Cage é fazer ele pensar que está no comando. Pode acreditar em mim, eu faço isso há anos. Isso faz parte do filme? Eu sei que sou novo por aqui, mas os dinossauros já não foram extintos? Esse aqui vai ser. Heatwave, espera! Olha, caso alguém veja você acabar com esse dinossauro sozinho, seu disfarce já era, assim como a sua missão.
Ele é atraído para a luz. Chase, acenda as luzes! Chamamos a atenção dele. E agora? Precisamos atrair ele para um lugar sem ninguém por perto. Rescue Bots, rumo ao resgate. Chamar o chefe pelo Conlink. Quartel do resgate, pode falar. Pai, tá bom. Primeiro, não se preocupa, eu tô com os Rescue Bots. O quê? Mas quem te deu permissão? Eles me deram. Pai, eu não sei como te dizer isso, mas... acredite, eles não são robôs. São de outro planeta, são alienígenas. Há quanto tempo você sabe? Espera, você sabe? Cold, cadê você? Chefe Burns, se me permite, estamos indo em direção oeste na rua Lake, atrás de um dinossauro. Um dinossauro? De novo? Cold, você não tá dirigindo, né? Não. Por que que a gente pegou o carro antigo do esquadrão? É por isso. Eu explico depois. Você roubou o meu carro? Escuta, o tiranossauro gosta de luzes. Acho que vocês deveriam... Menos papo e mais ação. Uou, essa máquina quase se dirige sozinha. Fica aqui, filho. Voar mais perto do dinossauro, senão não vai adiantar. Cold, o que fez com nossos robôs? Se você precisa que ele faça o que você quiser, tem que pedir com educação. Cold, sai desse canal. Ele é só pra quem trabalha na emergência. Pega leve, Kate. O Cold foi o primeiro a ver o dinossauro, então ele tá na nossa equipe. Por mim, tudo bem. Você tem alguma outra ideia, Cold? Não exatamente, mas tem alguém que vai ter. Ah, alô? Hã? Cold, a exposição dos dinossauros... Que bom. Agora você tá interessado. Como tá indo, Graham? Tá quase lá. Só um pouquinho mais pra direita. Me preparando pra erguer a carga. Tudo pronto, Danny. Você acha que essa coisa vai segurar um tiranossauro? Vamos descobrir. Chegando. Como que a gente vai conseguir trazer aquela coisa pra cá? Achei que você nunca fosse perguntar. Esteja certa. Ufa! É,
Vocês acham que alguém vai perceber? Espera. Quero tirar uma foto dos meus heróis. Todos os meus heróis. Ah, para, pai! Só porque o Code respondeu a um resgate, isso não significa que ele faz parte da equipe. Significa sim. Senão, não faremos. O Code é a nossa ligação com essa missão e é por causa dele que vamos dar uma chance para esse planeta. Eu fui claro. Ô, pai, aquela coisa acabou de falar comigo. Definitivamente tem alguma coisa errada com os robôs. A gente não pode usar uma tecnologia que funciona mal. Não estão funcionando mal. São alienígenas. O quê?